Ninguém faz, ninguém muda, ninguém presta, ninguém resolve. Na verdade, ninguém merece o seu voto. Então vote ninguém para vereador? Ninguém sou eu, viu? Número 10910. Esqueça não, viu? 10910. Vote em quem conhece. Ninguém faz, ninguém muda, ninguém presta, ninguém resolve. Na verdade, ninguém merece o seu voto. Então vote ninguém para vereador? Ninguém sou eu, viu? Número 10910. Esqueça não, viu? 10910. Vote em quem conhece.